Prepare-se, pastores. Aleluia. Uma geração de mensageiros vai ser levantada neste lugar. Uma geração de mensageiros está sendo levantada neste lugar. Daqui a alguns anos, faremos escolas de profetas em igrejas plantadas por muitos que estão sentados aqui neste lugar. Está liberado isso no reino de Deus. Está liberado isso no reino de Deus. 1 Samuel, capítulo de número 13, verso de número 19. Eu sinto algo do céu aqui neste lugar. Verso 19. E em toda a terra de Israel nenhum ferreiro se achava, porque os filisteus tinham dito para que os hebreus não façam espada nem lança. Pelo que todo Israel tinha que descer aos filisteus para molar cada um a sua relha, a sua enxada, o seu machado, o seu sacho. Tinham, porém, limas adentadas para que os seus sachos e as suas enxadas e as suas forquilhas, de três dentes para os machados e para consertar as aguilhadas. E sucedeu que no dia da peleja se não achou nem espada nem lança na mão de todo o povo que estava com Saul e com Jonas. Porém, acharam-se com Saul e com Jonas, seu filho. Vamos ler o início do verso 22. E sucedeu que no dia da peleja não se achou nem espada, nem lança na mão de todo o povo que estava com Saul. Olha para mim. E sucedeu que no dia da peleja não se achou nem espada, nem lança na mão do povo. Uma nação desarmada, uma nação sem força de guerra. O verso 19 diz que em toda a terra de Israel nenhum ferreiro se achava, porque os filisteus tinham dito para que os hebreus não façam, espada nem lança. Levante a mão direita e diga assim: está na hora de forjar novas espadas para o exército do Senhor. Você não entendeu? Levante a mão de novo, vamos repetir: está na hora de forjar novas espadas para o exército de Deus. Preciso tirar minhas armas. E
Como nós temos vivido um tempo onde o exército cresce. Mas Deus me fez essa pergunta nesses dias: aonde estão os ferreiros que forjam as espadas? Aonde estão os ferreiros que trabalham o aço para forjar uma espada? Ora, sempre haverá uma estratégia, guarde isso. Anote, se puder. Para anular a força de guerra do povo de Deus. Sempre haverá uma estratégia para anular a força de guerra do povo de Deus. Foi assim no livro de Êxodo, no capítulo de número 1, no verso de número 10, perdão, quando Moisés ainda nem havia nascido. E Faraó diz assim: eia, usemos sabiamente para com eles. Para quê? Para que, vindo a guerra, não se ajuntem eles com os nossos adversários e subam da terra. Ou seja, havia na mente de Faraó uma visão: se eu matar os meninos, se eu anular a força de guerra deste povo, esse povo não subirá, esse povo não conquistará. E nesses dias, Satanás tem tentado anular, talvez não o crescimento, talvez não a multiplicação, já não consegue mais, já é impossível esconder, não dá mais para dizer: ah, aquilo é só um povinho, aquilo lá é um povo que mora longe, veste mal, é um povo esquecido. Não, não, não dá mais para conter a multiplicação, o avanço. Mas Satanás não desiste da nossa nação, nem da nossa família, nem da nossa cidade. E ele quer o quê? Ele quer anular a força de guerra. Pode ser em grande número, mas dominado. Pode ser em grande número, mas aprisionado. E Deus levantou essa escola que hoje eu tenho certeza, porque ele vai forjar espadas de um